O Largo de Handel é a música preferida do mestre Felipe, nascido em Lyon, França. Ele sempre dirigiu trabalhos em prol dos doentes, aflitos, etc. No decorrer da música, ao menos mentalizem o seu nome e peçam o que necessitem. Se a grande lei o permitir, a ajuda virá com certeza.